começar? Então. Mas já foram as pancadas? Ah, anda lá, já foram, anda lá. Eu nunca tinha ouvido, desculpa. Atores! Os mecânicos do melodrama barato. Oh, isso não é morte? Vocês gritam, vocês sufocam, vocês caem de joelhos. Mas isso não traz morte a ninguém? Não apanha ninguém desprevenido? Nem ninguém para lhe começar a sussurrar ao ouvido: um dia vais morrer. Avisam-se todas as polícias, avisam-se todas as polícias. Fugiu um homem. Tem olhos muito abertos, duas mãos, dois pés. Caminha persistentemente. Atenção, supõe-se que é perigoso. Atenção, supõe-se que é perigoso. Sinais particulares. Baixa-se com frequência para fazer festas a um gato. Apanha folhas caídas antes que o varredor as leve. Gosta de... Gosta de tremoços. Atenção! Atenção! Gosta de tremoços. Repete-se. Avisam-se todas as polícias. Anda um homem à solta. Anda um homem à solta. Atenção, tem-se como certo que é realmente perigoso. Os aeroportos já estão sob vigilância permanente. Tudo está a postos. Não poderá passar por nenhuma fronteira que seja conhecida. Avisam-se todas as polícias. Anda um homem em liberdade. Declarações muito recentes permitem afirmar que fala com frequência. Todo cuidado é pouco. Consta também, embora sem referências concretas, que está sempre presente nos locais mais suspeitos. Apela-se com insistência para o civismo de todos os cidadãos. Para a denúncia rápida e eficaz, há recompensa. Atenção... Anda pelo país. Um homem. Livre. Livre. Não se sabe o que fará. Exige-se a quem o vir que atire imediatamente. É urgente! Atenção! Atenção! Anda um homem à solta. Chama-se todas as polícias por uma informação de alta importância. Relatórios afirmam que frequentemente sorri com extrema violência. Thank you.
nas casas de senhores. Maliciosas casas de passe. Conferências. Muitas. Congressos. Vários. Ótimos empregos. Poemas originais e poemas como esse. Projetos altamente fortes. Heróis. O medo vai ter heróis. Costureiras reais e irreais. Operários. Assim, assim. Escriturais. Muitos. Intelectuais. Se sabe. A tua voz, talvez. E talvez a minha. Mas a deles, de certeza. Vai ter. Capitais. Países. Suspeitas como toda a gente. Muitíssimos amigos. Beijos. Namorados esverdeados. Amantes silenciosos. Ardentes e angustiados. Estar à espera que as pessoas acreditem nas vossas mortes. Vocês sabem morrer heroicamente! Comicamente! Ironicamente. Lentamente.
Repentinamente. Abjetamente. Encantadoramente. Ou de uma grande altura. Muito boa noite a todos, bem-vindos e bem-vindas à Póvoa de Lanhoso. Bem-vindos e bem-vindas à cerimónia de encerramento da 17ª edição do Concurso Nacional de Teatro. O Teatro Clube e a Póvoa de Lanhoso voltam a ser o palco maior do teatro associativo em Portugal. Após a suspensão forçada da edição de 2021, procuramos retomar com grande expressividade bons velhos hábitos de circulação de grupos e companhias e com continuadas lotações esgotadas em cada um dos 9 espetáculos a concurso. A Câmara Municipal da Póvoa de Lanhoso e a direção da Federação Portuguesa de Teatro pretenderam que a edição de 2022 do Conte pudesse ficar marcada por algumas novidades. É já clássico que o nosso Teatro Clube seja o palco nacional do teatro, acolhendo orgulhosamente todas as 17 edições deste certame. Em 2022, na evocação do 4º centenário do nascimento de Molière, um dos mestres da comédia satírica, recordamos as famosas pancadas com que abrimos todos os espetáculos a concurso. Se o retomar da normalidade apenas pode ser considerado novidade pelo inusitado prolongamento da situação pandémica por 2 anos, também não o é o permanente interesse manifesto pelos grupos e companhias que de norte a sul do país continuam a dizer presente, cada vez com maior convicção e compromisso. Já a edição de 2022 ficará definitivamente marcada, sim, acrescendo também aqui algumas responsabilidades, pela redenominação do Concurso Nacional de Teatro, chamando à titulação o nosso patrono, aproveitando a passagem do seu 95º aniversário e pelos 80 anos de carreira. O agora Concurso Nacional de Teatro, Rui de Carvalho. Querido público, e sobretudo os amigos. Tenho saudades vossas, muitas saudades. Gostaria de estar convosco, mas o meu trabalho assim me impede. Queria desejar um festival muito feliz, cheio de êxito, como é costume. Costuma ser sempre um festival de grande êxito. Queria cumprimentar todos os intervenientes, todos aqueles que concorreram e sobretudo também depois cumprimentar aqueles que ganharem os prémios. Vai ser com certeza uma noite muito bonita e um grande espetáculo, com certeza. Quero agradecer também ao Sr. Presidente da Câmara e a todas as entidades que patrocinam este festival. Quero agradecer também o terem posto o meu nome ao nosso festival. Muito obrigado, agradeço do coração. Desejo-vos um grande espetáculo para logo à noite, para hoje à noite, e com um êxito para a companhia que vencer. Um grande êxito para eles. E um cumprimento muito estimado do Rui de Carvalho. Muito obrigado. Obrigada, Rui de Carvalho. Muito obrigada por mais esta enormíssima expressão de generosidade no reconhecimento e dignificação da dimensão e grandiosidade a que o teatro associativo ficará para sempre associado. Viva o teatro! Viva Rui de Carvalho!
E como hoje a noite é de celebração do teatro, chamo a este palco o Presidente da Federação Portuguesa de Teatro, Dr. Valdemar Mota, para assim iniciarmos esta cerimónia. Somos mesmo, não é? Somos mesmo, não é? Muito boa noite. Excelentíssimas autoridades, na pessoa do Sr. Presidente da Câmara, cumprimento toda a restante edilidade. Cumprimento ainda também os convidados especiais, o representante ou a representante do nosso grande Rui de Carvalho, que é a sua filha Paula Carvalho. Cumprimento também os que vão ser premiados e as respectivas companhias, companheiros. Deixem-me tirar isto, fica mais bonito. O Conte é uma festa do teatro. E o teatro é o mundo do faz de conta, e por este palco passaram diversas hipóteses desse faz de conta. Ora, numa vertente mais fantasiosa, recriando através da fábula situações do nosso imaginário, ora através de modelos de comédia mais ou menos hilariantes, ora pegando nas inquietações do dia-a-dia e do próprio ser humano para nos ajudar a refletir, ora contando uma história confluindo palavra e a música, todas estas formas e maneiras do fazer de conta foram aqui contribuindo para manter vivo o teatro. O constrangimento que todos sentimos e muitos sofremos por força da pandemia, se nos deixou abalados por não podermos dar largas à manifestação cultural, não impediu a força criativa de se manter ativa, como ficou demonstrado com o trabalho que os grupos apresentaram no palco do bonito e centenário Teatro Clube da Póvoa de Lanhoso. Mas, numa manifestação de resiliência e na ânsia de ultrapassar o flagelo e voltar à normalidade, também a criatividade quis marcar o Conte, alterando o seu nome para Concurso Nacional de Teatro Rui de Carvalho. E assim fica a ser sinal de um tempo, ligando o nome do patrono ao nome do evento, como prémio do esforço dos grupos de teatro que sentem orgulho em participar e concorrer à Festa do Teatro Associativo, que anualmente se realiza aqui na Póvoa de Lanhoso. Concorrer significa sujeitar a uma classificação que deve dar a todos, concorrentes e premiados, a sensação de festa, honra e orgulho na participação. E por tudo isto, não podemos permitir que se abatam dúvidas sobre toda a tramitação do concurso ou sobre as pessoas que profissional e generosamente se empenharam na concretização do evento, procurando, e digo eu, conseguindo, que o mesmo se mantivesse na linha única e exclusiva de fazer surgir os que a cada momento, ainda que na opinião de um restrito grupo de avaliadores, são os melhores. Sempre esteve na mente da organização e seus agentes fazer do Concurso Nacional de Teatro Rui de Carvalho uma festa do teatro, premiando o engenho e a arte. Venha então essa festa, já que o teatro é um mundo fantástico, onde, como ficou demonstrado numa peça apresentada, a mentira tem perna curta, mas também onde não há limites entre o sonho e a realidade. Muito obrigado. Sim.
Vamos agora, sem mais delongas, aproveitar para rever alguns dos momentos desta 17ª edição do Concurso Nacional de Teatro Rui de Carvalho. Merecidos todos os aplausos. Para a entrega dos certificados de participação, chamamos também a este palco o Sr. Presidente da Câmara Municipal da Póvoa de Lanhoso, Dr. Frederico Castro, e a Sra. Vice-Presidente e Vereadora da Cultura, Dra. Fátima Moreira. Então vamos dar início à entrega dos diplomas de participação. Pela companhia Teatro Sem Dono, recebe o diploma Tiago Jorge. Thank you.
Pela companhia Plebeus Avintenses, recebe Bruno Costa. Pela companhia Acontecer, recebe Zélia Silva Machado. Teatro de Balugas recebe Diana Gonçalves. Companhia Dupla Face recebe Susana Luciano. Criativo Nuno Álvares, Teatro Vitrine, recebe Elisa Silva. Teatro Nova Morada recebe Armando Vieira. Contacto, Companhia de Teatro Água Corrente de Ovar, recebe Fernando Rodrigues.
na impossibilidade dos Gata em grupo de teatro Espelho Mágico, na impossibilidade de eles estarem aqui presentes nesta cerimónia, a Federação de Teatro fará chegar à companhia o respectivo certificado de participação. E convidamos todos e todas a vestirem o vosso melhor sorriso. Vamos registar este momento. Muito obrigado a todas as companhias. Pedimos às companhias que regressem aos lugares. Uma das diferenças que marca profundamente a singularidade do nosso certame é muito evidentemente o seu caráter competitivo, mas saudavelmente competitivo. Os resultados da avaliação dos desempenhos de grupos, atores e atrizes, a par do trabalho ou investimento de dirigentes ou técnicos, são particularmente reconhecidos, com nomeação ou prémio. Não apenas individualmente, como também de forma conjunta, como grupos e equipas. Se a participação no conte representa em si um ato de coragem dos participantes, o desafio colocado aos avaliadores não é facilitado. Se não apenas pela qualidade de desempenho e recursos, desde logo pela heterogeneidade dos espetáculos propostos. Em boa verdade, a missão de um júri nunca é fácil. E tantas vezes objeto de desmesuradas críticas, tantas vezes vazias de conhecimento, profissionalismo, de sentido estético, criatividade e até mesmo humanidade, que os seus membros, aliás, têm de sobra. Aos jurados da avaliação na 17ª edição do Conte Rui de Carvalho, além do singelo agradecimento, cabe-nos o reconhecimento formal representado na entrega destes diplomas de participação. E assim sendo, começava por chamar aqui a este palco Gil Filipe. Miguel Marado. E Bruno Laborinho.
Como somos uma terra de boas memórias, vamos vestir novamente o mais belo sorriso e vamos registar este momento especial. Muito obrigado a todos. E já de seguida teremos um momento de animação. Até já. Tá? Conseguem-me ouvir? Sim? Okay. Eu vou aquecer um bocadinho a voz, se não for problema. Suzy! Já foram. Já. O apresentador agora for comer lá abaixo. Que eles têm lá abaixo um gabarito. Foi? Vai para a técnica. Siga. Ah, então vocês pensavam que nós não vínhamos. Souza, hã? Está pronto? Ora bem, nós somos o Mingos Comédia e o Faustino Tragédia. Não sei porque é que estão a rir, porque daqui a bocado ninguém vai ter vontade de rir. Hã? Nós fomos a companhia excluída do conto. E nós arranjámos maneira de cá aparecer para contestar isto. Venho de segurança porque às vezes nunca se sabe. Meu irmão, Faustino. Boa noite. Aperta pesado, Faustino. Dá um ar mais duro. Está tudo a rir, mas daqui a um bocado vai estar tudo aí, que nem se... Jesus! Ora bem, nós fomos à companhia que se candidatou, que foi excluída, que nunca percebemos ainda porquê, mas isso em tribunal há de ser resolvido. Se a federação tem um advogado, nós também temos o nosso primo, que anda a estudar. Por isso, minhas senhoras e meus senhores, Chaval de Mar, onde é que está? Está ali? Sr. João Gomes, diretor do festival. Sr. Dona Sofia, da Câmara Municipal. Sessões esgotadas. Nunca arranjámos bilhetes para vir cá contestar isto, não é? Categoria, não é? Mas quem tem amigos não morre na cadeia. Obrigado, Francisco. Obrigado, Moca. Que disseram assim, a única forma de nos pôr cá dentro é na gala e fazeis um momento musical e podeis ir. Ora bem, não, isto são os resultados que o Francisco me arranjou. Não, os resultados não interessam, não. Eu quero os nomes. Ora bem, nós estamos aqui a contestar o quê? É bom, Faustino. Todas as 9 companhias copiaram o nosso trabalho. É que é mesmo a verdade. Ok? Por isso, vamos lá começar a chamar pelas pessoas, porque as pessoas têm que dar a cara. Não é só escrever nas redes sociais. Ok? Teatro sem dono, o senhor Tiago Jorge. Levanta a mão, só sabor. Muito obrigado. Plebeus da Vintense, senhor Bruno Costa. Muito bem, muito obrigado. Acontecer, se a dona Zélia Machado. Está ali, ali. Teatro de Balugas, Cândido Sobreiro. Careca, não veio. Deve
deve estar no Mónaco. Também levou só 3 nomeações, deve estar em casa enfunado. É que eu não gosto mesmo dessa companhia. Não gosto, não gosto. Ora bem. Falta, falta. Teatro, vitrine, Cereleza. Cereleza, onde é que está? Está ali, levanta a mão, faz favor. Teatro Nova Morada, Sr. Armando, faz favor. Ah, está ali. Teatro Água Corrente do Albar, Sr. Fernando. Hã? E o Sr. Costa, o Sr. Manuel, onde é que está? O encenador também está ali. Ah, levanta a mão também, porque toda a gente é avisada hoje nisto. Animação teatral de Espelho Mágico. Não está ninguém? Nós depois mandámos o advogado contactá-los. Ora bem, o que é que se passa? Ora bem, isto foi tudo, Suzy, avança-se ao sabor. Foi tudo copiado da nossa peça. A nossa peça chama-se Quem Espera Raposos Falar Verdade a Mentir em Busca do Tesouro. Isto é o primeiro capítulo, a peça são 3 horas. Era um amor incondicional, mas foram 3 em lua de mel. Por isso alguém terá de morrer. Na casa de chocolate da Alice no País das Maravilhas. Ora bem. É, batei palmas. Tem uma piada daqui a bocado. Agora é que vamos a elas. E porquê? E o nosso advogado, nós temos um processo muito grande a ser trabalhado. E essencialmente em imagens, porque eu acho vergonhoso, vergonhoso, as companhias não terem tido, ao menos que faziam um cenário diferente, uns figurinos diferentes, umas personagens diferentes, agora foram cópias. Cópias do nosso. Isto é um drama, uma tragédia, isto é uma peça. Demorou-me 5 anos a escrever. Por isso, vamos à primeira fotografia de prova para o tribunal. Aí está! Quem espera? A história começa assim, eu e o meu irmão estávamos na escola a roubar-nos as calças com o Conselho Diretivo. Isto é quem espera, somos nós no Conselho Diretivo, que é assim que começa a história. Nós estamos no Conselho Diretivo porque roubaram-nos as calças, já não sabemos quem foi. Só que a minha mãe, quando descobre que nos roubaram as calças na escola, disse, ah é, Matilde, a Suzy, desculpa, trabalhar para as obras. E então fomos para trabalhar para a empresa Raposos, irmão. A empresa Raposo, irmão, estava a fazer uma barragem à beira da nossa casa. E nós fomos trabalhar para essa barragem. E foi, trabalhamos as férias todas e nos anos seguintes, porque a minha mãe, a partir daí, ficou com uma cisma que disse, sois dois mentirosos. Até que nós crescemos. Até que nós crescemos. Crescemos e isto é na nossa formatura do 9º ano. Não sei se estão a rir. Demorámos 4 anos, mas conseguimos. No fundo, esta parte do capítulo é uma crítica à tradição, aos costumes da sociedade. Por isso, disse à minha mãe, mãe, quem fala a verdade a mentira? A minha mãe. E então avançamos, crescemos e dissemos ao meu irmão, agora, irmão, é seguir a vida. Vamos seguir a vida e fomos em busca do tesouro. Fomos em busca do tesouro porque achamos que estávamos talhados para grandes aventuras. Quais piratas? E vamos os dois. A peça aí aqui ganha um enredo enorme e vamos os dois. Até que o meu irmão, o Faustino, senta-se ao meu lado um dia depois de tanta pirataria e diz-me assim, estou apaixonado. E eu, estás apaixonado por quem? E ele, por aquela moça, a coisa. E eu, quem? A nossa prima? Tu estás apaixonado pela nossa prima? Hã? Até que, se ele estava apaixonado por ela, eu também estava apaixonado por ela e eu. E então fomos ter à casa dela e pedimos a moça em casamento os dois. E ela disse assim, aceita, e até vamos os 3 em lua de mel. Mas eu cheguei a casa e disse assim, ó Faustino, isto parece um bocado assim, ó pá, casar com a prima os dois.
O que é que tu... Vamos, é à vidente. Fomos a uma vidente. E a vidente disse assim, mal olhou para nós, assim, alguém terá de morrer. E o meu irmão, sou eu, não és nada, tu, homem. Devo ser eu. E então dissemos assim um para o outro, não, não vamos casar ainda. Vamos trabalhar para ganhar dinheiro para irmos para a lua de mel com a moça. E então fomos trabalhar para o estrangeiro, para um sítio que nos perdemos um bocado. E fomos trabalhar para uma fábrica que se chamava a Casa de Chocolate, que vendia cannabis e produtos de chocolate. Esta era a roupa de que nós trabalhávamos ao balcão. A peça é assim um bocado, é, tem muitas mudanças de cenário, muitas mudanças de personagem. Só visto. É por isso, claro, que foi o plágio que foi. Até que voltámos, ganhámos imenso dinheiro e voltámos. No dia do casamento, o meu irmão vira-se para mim e diz-me assim, vou-te apresentar a noiva. E eu, então não é aquela que nós fomos conhecer? Não, é outra Alice. E eu, oh, seu macaco, dei-lhe um pontapé no cu que ele levantou logo o rabo. E eu disse assim, o quê? Então, não era a outra prima, é a Alice, ele é a Alice. Ui, bebi para esquecer nessa noite. Só me lembro de estar com os teus primos a jogar às cartas e o último momento que me lembro daquela noite é pôr uma rainha de copas. E quando acordo, a peça começa outra vez. A peça começa outra vez e eu, só que nessa altura, o meu irmão só roubaram as calças. A mim roubaram a roupa toda. E venha aí os gajos, venha aí. Obrigado. Esta foi uma pequena rábula, que é a rábula de quem ganhou o conto do ano anterior, neste caso da edição anterior, em 2020. Por isso viemos cá, acima de tudo, para rir de nós próprios e celebrar o que é mais importante, o teatro. Viva o teatro! Obrigado. Muito obrigada ao Teatro de Balugas por este fantástico momento. Dificilmente esqueceremos a Suzy, a fadista da nova geração. Desde já, um forte aplauso para ela. Continuando, nós sabemos que se a percepção que o público tem de um espetáculo resulta em grande medida de desempenhos individuais ou até mesmo de opções de encenação, a verdade é que o trabalho de tantos que muito raramente aparecem em cena revelam-se determinantes e indispensáveis, desde logo, para os resultados estéticos ou também mesmo conceituais enquanto um todo. Neste particular, o Concurso Nacional de Teatro coloca os grupos em idênticas condições técnicas. O mesmo espaço, o mesmo palco, os mesmos recursos, a mesma dedicação. Os ambientes nas apresentações são os desafios colocados às capacidades e competências dos grupos e aos respectivos responsáveis nas diferentes áreas. A luz, o som, o guarda-roupa, a caracterização, os cenários, são formas de nos poderem transportar para dimensões distintas, onde se revelam os artistas invisíveis ou os artistas técnicos que emprestam a sua competência para enriquecer ou transformar as dramaturgias. Os primeiros troféus da noite são para eles e serão entregues pelo vencedor da edição anterior do Concurso Nacional de Teatro. E vamos então conhecer os nomeados e as nomeadas para Melhor Desenho de Luz, Prémio Orlando Worm. João Barge. Pela peça Falar Verdade a Mentir.
Pedro Miguel Dias, Quem Espera, Os Plebeus Avintenses. Teatro Nova Morada, A Casinha de Chocolate. E chamamos em representação de Rui Ferreira, da Academia de Teatro Timbra, a Juliana Simões. Boa noite, com licença. Bem, então... deixar abrir isto, não é muito fácil. Então, o prémio de melhor desenho de luz de Orlando Worm é para João Bares, Falar Verdade ou Mentir, da Companhia de Teatro Água Fernando Alvar. E vamos seguir agora com os nomeados para a categoria Melhor Ambiente Sonoro. Fernando Rodrigues, Falar Verdade ou Mentir, da Companhia Teatro Água Corrente de Alvar. Matilde Esteves e Tiago Martins, dos Raposos, Teatro de Balugas. E Pedro Miguel Dias, Quem Espera, dos Plebeus Avintenses. E na impossibilidade da presença da Companhia de Teatro Gotham, Espelho Mágico, entrega Francisco Machado. Boa noite, sejam bem-vindos ao Teatro Clube. Prémio para melhor ambiente sonoro ou sonoplastia vai para... suspense, um pouquinho. Fernando Rodrigues, Falar Verdade a Mentir. Contacto Companhia de Teatro Água Corrente de Alvar. Licença, vou apenas dizer umas palavras, porque, em primeiro lugar, quero só fazer aqui uma pequena correção. Há um bocado nos representantes, o António Alberto é que é o nosso presidente, era ele que devia ter estado aqui, mas é uma pequena correção, de qualquer das formas, era esta pequena correção. Depois de dizer-vos que é uma honra enorme para mim receber este prémio. Eu colaboro há cerca de mais ou menos
30 anos com o Manuel Ramos Costa na criação de ambientes sonoros para diversos trabalhos que ele fez. Na Contacto colaboro também, não só com o Manuel Ramos Costa, mas também com outras pessoas que por lá passaram para encenar. E este trabalho de sonoplastia é um trabalho que eu sempre tenho insistido na Contacto, e com o Manel e com os meus companheiros, que é um trabalho muito importante e que pode ajudar a melhorar o global daquilo que é um trabalho cénico. E eu tenho que agradecer realmente este prémio, à aposta também que o Manel sempre fez em mim, e eu também lhe agradeço a ele a forma como ele soube confiar nas minhas escolhas e na minha ideia de ambiente sonoro. Portanto, este prémio é partilhado comigo, a Contacto, e também com o Manel. E quero agradecer a todos os companheiros da Contacto que sempre estiveram comigo nesta busca. Muito obrigado, e muito obrigado a todos também e ao júri. Seguimos com o prémio para melhor cenografia, prémio João Barros. Os nomeados e as nomeadas são... Aurélio Magalhães, Cristina Faria, Nuno Sobreiro. Os plebeus avintenses. Manuel Ramos Costa. E para entregar este prémio, chamamos ao palco Cândido Sobreiro, do Teatro de Balugas. Boa noite, agora já contra a roupagem. E o prémio Melhor Cenografia, João Barros, edição 2022, vai para... Falar Verdade a Mentir, da Contacto! Obrigado. Obrigado pelo vosso aplauso. Eu sempre gostei de trabalhar materiais. Aliás, a maior parte das encenações que eu tenho feito nos grupos por onde tenho andado, nunca assino a cenografia, mas a maior parte das vezes trabalho-a e concebo-a. Desta vez, e por indicação da direção, acharam por bem que eu devesse arriscar também na cenografia. E embora o hora o fizeram. Muito obrigado. E seguimos agora com os nomeados para melhor guarda-roupa. Diana Gonçalves, do Teatro de Balugas.
os plebeus avintenses com Quem Espera. E Manuel Ramos Costa, da Companhia Teatro Água Corrente de Ovar. E na impossibilidade da presença da Companhia de Teatro Gotham Espelho Mágico, entrega Inês Matos. Boa noite. O prémio de melhor guarda-roupa vai para Manuel Ramos Costa. Falar a verdade a mentir. Contacto com a Companhia de Água Corrente de Ovar. Gosto também de trabalhar os figurinos, de os dizer. Queria agradecer a uma pessoa que me ajudou também a perceber bem que tipo de fatos havia de aplicar nestas personagens. Alice Grade, que tratou da caracterização e me deu muitas orientações para este guarda-roupa. Deixai-me dizer, porque não sei o que dizer mais. Tudo no palco é arte e amor de quem finge ser mel e fel. E ainda que imperfeito, o ator faz sempre bem o seu papel. Sim. E eu depois agradeço. E agradeço. É isto.
Thank you.
Só mais uma coisa. Se eu hoje me dispus a tocar flauta, não foi só por amor da arte, foi também porque sabia que tinha a ouvir-me e então me escolhi do auditório. E que isto possa servir como desculpa para os meus pecados. Um criado de vossas excelências. Absolutamente brilhante este solo de flauta de Gil Filipe, a quem peço mais um forte aplauso. O teatro vive, em grande medida, das capacidades e aptidões individuais das pessoas que dão existência e consubstanciam nos seus personagens vida e dimensão, transmitindo para o público sentimentos e emoções, ilusões ou realismos, existência ou transcendência. São atores e atrizes quem torna possível no teatro fazer-se sentir e viver dor e felicidade, a cor ou a ausência, mágoa e emoção, ou, no limite, a vida e a morte. Vamos agora conhecer aqueles que mais destacam atenções conseguiram granjear ao encarnar os personagens principais e secundários das suas histórias. Exatamente, Raquel. Vamos já avançar para as nomeadas para a melhor interpretação secundária feminina. São elas... Joana Grilo, do Teatro Nova Morada. Os plebeus avintenses com o espetáculo Quem Espera. Isélia Silva Machado, da companhia Acontecer. E chamamos ao palco, da companhia de teatro ACAL, Carla Gomes. Também fica perfeito. Boa noite a todos. Como veem, acho que não me chamo Carla Gomes. Vim em representação da mesma, que não estou, pode estar presente hoje, por motivos pessoais. E o prémio de melhor interpretação secundária feminina será para... Zélia Silva Machado. Ora bem, como começar rápido, porque isto vem muita gente ainda. Estou muito feliz e sei que a minha gente, a minha família teatral está feliz comigo. Deu-me muito gosto fazer este papel. Porque, sendo um papel secundário, eu fui buscar inspiração à minha mãe e à minha avó, que não falam, não têm o sotaque do Norte, como é óbvio, mas aquela postura toda meia desplicente vem delas. E apenas para dizer que o teatro permite-nos ser, mostrar a nossa essência, sermos nós mesmos,
enquanto estamos no papel de outros. E pomos-nos todos lá. E quando fazemos isso, é maravilhoso. Um grande agradecimento à Salete Rodrigues, que me tem acompanhado desde sempre na Acontecer, e a todos os que estiveram connosco, e também a todos vós, por nos darem a maravilhosa oportunidade de estarmos cá. Viva o teatro! Muito obrigada. E vamos conhecer os nomeados e as nomeadas para o Prémio de Melhor Interpretação Secundária Masculina. António Ferreira. Falar verdade a mentir. João Antunes, 3 em Lua de Mel. Os plebeus avintenses, quem espera? E por impossibilidade da Companhia de Teatro Gatem Espelho Mágico não poder, portanto, estar aqui presente nesta nossa cerimónia de entrega de prémios, chamo o Miguel Almeida em representação de Tiago Guimarães, formador das oficinas de teatro do município da Póvoa de Lanhoso. E o prémio para melhor interpretação secundária masculina vai para João Antunes, 3 em Lua. A todos, a minha pessoa estava toda relaxada no lugar a pensar que não tinha que subir aqui acima hoje, mas pronto, trocaram umas voltas. Eu tenho a fazer dois grandes agradecimentos hoje. O primeiro é à Zélia Machado, que está ali sentada e que me trouxe desde o teatro da escola e que me meteu no teatro na Acontecer, e estou-lhe profundamente grato por tudo o que ela me ensinou até hoje. E queria agradecer ao Tiago, que a personagem original desta peça era do Tiago. E por impossibilidade devido ao Covid, que é tão omnipresente na nossa vida hoje, ele não pôde. Eu tive que vir fazer esta personagem, mas eu dedico-lhe este prémio a ele, porque ele merece. E a toda a Acontecer, e acima de tudo a todos os personagens secundários, porque o teatro faz personagens secundários, personagens principais, faz-se de homens, e viva o teatro. E agora é chegado o momento de conhecermos as nomeadas para melhor interpretação secundária feminina. Perdão, melhor interpretação principal feminina, assim é que é. Andréa Lopes, da Companhia Teatro Água Corrente de Ovar. Os plebeus avintenses em Quem Espera. E Maria João Vieira, do Teatro Nova Morada. Chamamos ao palco da Academia Timbra Rita Silva.
noite a todos. E o prémio para a melhor interpretação principal feminina vai para Andreia Lopes, Falar Verdade ou Mentir, Contacto. Boa noite. Muito obrigada pelo reconhecimento. Este prémio não é só meu, é também dos meus colegas que estiveram aqui em palco comigo, é também das pessoas que construíram o espetáculo e principalmente da minha companhia de teatro, à qual eu pertenço há 38 anos, sempre a fazer teatro, a Contacto, que me diz muito, é a minha segunda família. Viva o teatro! Vamos conhecer os nomeados para melhor interpretação principal masculina. São eles... João Martins, Falar Verdade a Mentir. João Neves, Três em Lua de Mel. Os Plebeus Avintenses, Quem Espera. E chamamos ao palco para entregar este prémio Rui Tavares, do Grupo de Teatro Renascer. E o prémio para melhor interpretação principal masculina vai para João Martins. Obrigado à organização e ao júri por reconhecer o meu trabalho. Obrigada a Contacto. E estou muito feliz. Boa! Este prémio é para todas as pessoas que me têm feito feliz no teatro. Obrigado. E agora temos reservado mais um momento de animação.
Mais um maravilhoso momento, desta vez pelo Teatro Mágico. Um novo aplauso. E vamos seguir assim na nossa cerimónia. Se o mesmo texto pode ser dito ou interpretado de formas perfeitamente díspares, cenários e caracterização e roupagens fazem transparecer realidades antagónicas, a iluminação e a sonoplastia conseguem criar ambientes com amplitudes diversas, a busca desta adequada conjugação, criação ou conciliação destas partes fazem de encenação a verdadeira arte de criação de um resultado como produto final. Compete assim ao encenador burilar, procurar e descobrir ou maximizar o potencial de cada uma das realidades em busca da essência da mensagem pretendida. E chegou o momento de conhecermos os nomeados e nomeadas para melhor encenação. São eles? Manuel Ramos Costa, Falar Verdade a Mentir. Pedro Miguel Dias, Quem Espera. Zélia da Silva Machado, 3 em Lua de Mel. E para proceder à entrega deste prémio, chamamos ao palco Laura Avelar Ferreira, do Grupo Dramático e Recreativo da Retorta. Boa noite, sou o Cândido Sobreiro, do Teatro de Balugas, um dos nomeados do ano passado, e agora em representação então dos nomeados e dos vencedores de melhor encenação do ano passado, passo a apresentar o vencedor deste ano, edição 2022. Saem bem, não saí? E não será o Faustino Comédia e o Mingos a Tragédia, mas sim, o prémio de melhor encenação vai para Manuel Ramos Costa! Da Contacto. Quero saudar e felicitar todos os grupos participantes neste 17º Concurso Nacional de Teatro Rui de Carvalho. Todos eles estão de parabéns. Também vos quero dizer que sempre estive e estou, e enquanto tiver saúde, sempre estarei no teatro, pelo teatro, pelos meus atores e colaboradores, pelos grupos por onde tenho crescido como encenador e, por que não, como pessoa, pelo público e principalmente pelo público que dá sentido a esta nossa maravilhosa arte e nos premeia com o mais almejado dos prémios, que é o seu aplauso. Os prémios, como este e outros, a acontecerem, são sempre um estímulo à nossa ação,
no sentido de prosseguirmos pelos caminhos difíceis e nem sempre compreendidos do associativismo, e muito particularmente pelos palcos da nobre arte do teatro associativo. Quero, pois, agradecer à companhia onde me tornei no que sou, a Contacto, ao elenco e equipa técnica desta peça, ao presidente e fundador de nossa companhia, António Alberto Lopes, a quem se deve a existência destes 38 anos da Contacto. Quero agradecer à Federação Portuguesa do Teatro, ao município da Póvoa de Lanhoso e ao júri deste conte. A todos, muito e muito obrigado. No palco, tudo se faz e desfaz, sempre que o teatro acontece, ao correr do tempo fugaz, que à luz vem e à luz desaparece. Viva o teatro! Nesta edição, o júri decidiu, de forma unânime, atribuir uma menção honrosa nesta categoria. E esta distinção vai para a Companhia de Teatro Os Plebeus Avintenses, no espetáculo Quem Espera. Para entregar essa menção honrosa, chamamos o presidente do júri, Gil Filipe. Não foi nesta categoria, há aqui um equívoco, foi numa categoria especial que é de melhor elenco, a Companhia Plebeus Avintenses. Boa noite a todos. Quero agradecer à Federação Portuguesa de Teatro e ao município de Póvoa de Lanhoso por este magnífico evento e continuem a apostar no teatro, neste magnífico espaço. É para os plebeus uma enorme honra receber esta menção honrosa. Já era uma honra termos sido nomeados nas 10 categorias. Eu estava e estou muito orgulhoso porque apostámos este ano em trazer cá a nossa Academia de Teatro. Nós temos duas escolas de teatro com jovens. Foi uma aposta ganha, porque eles também merecem pisar palcos destes. Hoje só consegui trazer um ator que, até por sinal, é do grupo mais jovem e veio substituir na peça que veio cá um dos atores. Eles hoje estão no nosso auditório municipal em Vila Nova de Gaia, a representar, estou farto de mandar mensagens, quantos prémios já ganhamos, mas isso não é o mais importante. O mais importante é realmente nós continuarmos o trabalho que temos desenvolvido com a formação. É um enorme orgulho não só criar atores, criamos homens e mulheres, e criamos público, que é muito importante. E obrigado a todos e viva o teatro. O teatro e o teatro associativo em concreto envolvem permanência dezenas de milhares de portugueses.
da escola aos grupos, de simples exercícios de oportunidade a práticas mais regulares em grupos e associações, ninguém fica indiferente às experiências e ao crescimento que normalmente o teatro consegue proporcionar nos seus intérpretes. Mas se são muitos os que experimentam num permanente vai-e-vem de intervenientes ou protagonistas com maior ou menor envolvimento, também há aqueles para quem o teatro se torna uma realidade ou componente indissociável de suas vidas, marcando não apenas a sua, mas a vida daqueles com quem fazem cruzar essa mesma paixão. O Prémio Prestígio Personalidade nasceu para permitir distinguir pessoas ou instituições que, ao longo dos seus percursos, ajudaram ou permitiram trilhar caminhos, tantas vezes de vida, numa missão chamada teatro. E o Prémio Prestígio Personalidade será atribuído a... Desde jovem, revela no seu espírito toda a dimensão humanista em que o teatro assenta muito da sua essência, permitindo-se vivenciar esse sentir nos diversos grupos de teatro em que se envolve ao longo de décadas. Apesar de nos ter deixado demasiado cedo, consubstancia um importante legado a todos quantos consigo, e tantos foram, experienciam ou recentram vivências nas artes dramáticas. Afonso José Bolsas da Fonseca nasceu a 23 de janeiro de 1950 em Braga. Licenciado em Filosofia pela Faculdade de Letras da Universidade do Porto em 1978, lecionou entre 1977 e 2016. O nosso conhecimento mais circunstanciado do percurso de Afonso Fonseca e das suas atividades em torno das artes dramáticas é expresso muito concretamente no trabalho desenvolvido através da encenação. A sua arte faz revelar uma carga pedagógica de excelência, assente na sua sensibilidade humanista e capacidade criadora, partindo de mensagens fortes e de sentidas apostas estéticas que encontram no teatro o desejado espaço multifacetado. Um trabalho que perpassa diversas gerações e inúmeras realidades. Partindo de trabalhos e experimentações realizadas com grupos de teatro nas escolas secundárias onde exerce funções, de Vieira de Minho, Sá de Miranda, Braga ou Póvoa de Lanhoso, às propostas de trabalhos ou coproduções com a Companhia Teatro de Braga ou com o Sindicato de Poesia, faz relevar uma fortíssima componente estética, a par da conceptualização de busca idealista em que assenta as suas encenações. Sempre fiel às suas concepções plásticas e rigoroso na direção de atores, o humanismo de Afonso Fonseca, reforçado pela sua formação académica num período de grandes mudanças e particularmente intenso em termos sociopolíticos, encontra no respeito e na disciplina de pedagogo um elemento crucial para os paradigmas que consegue implementar e afirmar na sua passagem pelos diversos grupos. A escolha e brilhante adaptação de textos simples ou de referência sustentadas por dramaturgias construídas em torno de mensagens, não poucas vezes subliminares, senão tantas outras mesmo desconcertantes, expõem e conseguem afirmar de forma superior todas as capacidades criadoras e de trabalho de Afonso Fonseca. São inúmeros os trabalhos e as referências que, ao longo de mais de 30 anos, consegue disseminar e fazer germinar através do teatro em todos quantos consigo se vão cruzando. Iniciando um percurso paralelo à componente profissional desenvolvida na Escola Secundária de Vieira de Minho, desde logo faz revelar a sua veia e capacidades, sendo distinguido em 1990 e 1991 no Festival Vicentino para a Juventude, organizado pela companhia A Barraca, de Maria do Céu Guerra e Hélder Costa. Primeiro com uma menção honrosa na encenação do Alto da Índia e no ano seguinte com A Comédia Rubena, distinguido com o primeiro prémio. Já no Teatro Sá de Miranda, entre 1994 e 1997, adapta e encena textos como O Velho que Lia Romances de Amor, de Luís Sepúlveda, O Despertar da Primavera, de Frank Wedekind, A Invenção do Amor, de Daniel Filipe, e Porra para o Teatro, numa adaptação de Luís Bizarro Borges. Às suas competências,
faz somar uma vivência sociocultural que levam com grande naturalidade ao surgimento de convites, sempre criterioso ao aceitar e desenvolver novos desafios. Neste particular, são expressão as encenações realizadas pelo Sindicato da Poesia, assentes na criação de dramaturgias partindo de textos de vários autores, dando corpo a espetáculos temáticos. A Fé, em 1999, ou 25 de Abril, em 2000. De idêntica forma, surgem coproduções entre a Companhia de Teatro de Braga e o Teatro Sá de Miranda, que nos anos de 2002 e 2003 conduzem à montagem de espetáculos como Chuva de Verão, de Marguerite Duras, e Persona, de Ingmar Bergman. Se no seu percurso profissional faz intercruzar permanentemente o teatro, será na Póvoa de Lanhoso que o espaço e a oportunidade vão permitir marcar gerações ao longo de 20 anos. Iniciando uma verdadeira escola na Oficina de Teatro da Secundária da Póvoa de Lanhoso a partir do ano 2000, o percurso faz-se com múltiplas experimentações e nuances. Desde espetáculos de leituras ou poesias encenadas, passando quase obrigatoriamente por textos curriculares de Gil Vicente ou Sofia de Melo Brainer, ou por evocações históricas dos 100 anos da República ou dos 40 anos do 25 de Abril, e toda uma panóplia de encenações ao longo de duas décadas, com envolvimento das e nas comunidades, levando a sua oficina a diversos encontros concelhios e escolares de teatro. Afonso Fonseca também fica associado à história deste espaço, o Teatro Clube. Ao fazer subir a este palco, inserido no programa de reabertura em 2001, uma adaptação livre a partir de Os Melhores Contos de Os Putos, com contos inéditos de Altino do Tujal, editados no mesmo ano na Póvoa de Lanhoso, de onde o autor é originário. Identicamente, em 2004, participa no primeiro Concurso Nacional de Teatro, 15º Festival de Teatro do Outono, como encenador do Grupo de Teatro da Póvoa de Lanhoso, constituído expressamente para esta participação, integrando atores dos diversos grupos de teatro da Póvoa de Lanhoso em atividade, encenando a peça Desencontros, montagem e adaptação de textos de autores como José Sanches Sinisterra, Samuel Beckett, Abel Neves e outros. Esta participação foi premiada com galardão para melhor figurino de Iva Azevedo. No ano de 2008, a Oficina de Teatro da Escola Secundária da Póvoa de Lanhoso, sempre sob a direção de Afonso Fonseca, participa no 4º Festival Nacional de Teatro da Póvoa de Lanhoso com O Gato Malhado e a Andorinha Sinhá, uma história de amor de Jorge Amado, quando o grupo volta a ser objeto de nova distinção, menção honrosa para melhor ator a Sérgio Araújo. Se o seu trabalho como encenador foi distinguido ao longo dos anos e em diversos locais, os principais testemunhos são de todos quantos consigo trabalharam, aprimoraram e aprenderam, seguindo carreiras profissionais. São muitos os nomes e os protagonistas. Carolina Loza, Daniela Feio Fonseca, Eugénia Brito, Fernando Landeira, Márcia Lima, Susana Gouveia, Pedro Almendra, Nuno Meira, Nuno M. Cardoso, Pedro Barbosa, Rui Catarino, Sara Barbosa, Solange Sá, Gilberto Oliveira, etc., etc. Ou, a partir da Póvoa de Lanhoso, Sérgio Araújo, Margarida Silva, Dalila Lourenço e Sérgio Diogo Carvalho. A 10 de dezembro de 2020, falecia, em Braga, Afonso Fonseca. A 18 do mesmo mês e ano, a Assembleia Municipal da Póvoa de Lanhoso rende-lhe sentido homenagem por proposta do Grupo Parlamentar do Partido Socialista. Hoje, no decurso do 17º Conte Rui de Carvalho, reconhecendo um percurso de vida, aliando o teatro a uma missão pedagógica de mais de 30 anos, com nuances criadoras e estéticas muito próprias e distintivas, a organização do Conte
entendeu da oportunidade de distinção com o Prémio Prestígio Personalidade 2022 a Afonso Fonseca. Obrigado, Afonso, pelo teu contributo para com tantas gerações de atores e atrizes, pelo teu sentido ético e estético na permanente busca do belo. Obrigado, Afonso, pelo desconcerto que, com os teus trabalhos e a tua arte, tantas vezes provocaste na alma dos teus pares e do público. Obrigado, Afonso, pelo teu teatro e por tudo. Para entregar o prémio Prestígio Personalidade, chamamos a este palco a Senhora Vereadora da Cultura do município da Póvoa de Lanhoso, Doutora Fátima Moreira. Para receber, chamamos a filha do professor Afonso Fonseca, Daniela Fonseca. Muito obrigada a todos. Queria manifestar a minha gratidão à Sra. Vereadora, ao Sr. Presidente, a todas as pessoas que contribuíram para esta belíssima homenagem. E eu e a minha mãe estamos muito gratas por terem reconhecido o trabalho do meu pai e por toda esta bela homenagem neste concelho, que aliás sempre acolheu muito bem o teatro e em particular também a obra e o trabalho que o meu pai desenvolveu nele. Em particular, também queria dirigir estas palavras e o meu agradecimento às colegas e amigas Iva e professora Rosa. Muito obrigada a todos e boa noite. Obrigada. Seguimos com o Prémio Maria da Fonte. O Prémio Maria da Fonte foi criado no Concurso Nacional de Teatro para que o seu público também pudesse expressar o seu sentir, sendo convidado a manifestar preferências ou particular agrado. O facto de todas as sessões da edição 2022 do Concurso Nacional de Teatro Rui de Carvalho terem decorrido com lotação esgotada colocou todos os grupos em situação de potencial equivalência. Se para este prémio todos os grupos estão sempre nomeados, há sempre um que acaba por merecer a expressão de preferência por um maior número de espectadores. Chamamos para entregar o prémio Maria da Fonte o Sr. Presidente da Câmara Municipal da Póvoa de Lanhoso, Dr. Frederico Castro. E aproveitava também
aproveitava também para chamar aquela que é, com muito orgulho, a nossa heroína. Por isso, um forte aplauso para a Maria da Fonte. Penso então que há aqui uma produçãozinha de vídeo com algumas imagens do que foi realmente este 17º, esta 17ª edição do Concurso Nacional de Teatro. Por isso convido-vos a podermos visionar essas imagens para depois sabermos quem é que acolheu, quem é que recebeu este prémio. Boa noite a todos. Sem mais demoras, o prémio Maria da Fonte e, portanto, a escolha do público vai para Três em Lua de Mel. Acontecer! Peço que subam ao palco, por favor. Thank you.
Vamos convidar a companhia a subir, por favor. Sim, sim, claro. Eu não estava preparada para isto e, portanto, não vou dizer grande coisa. Mas temos que agradecer ao público que esteve aqui connosco, porque, de facto, as pessoas da Póvoa foram maravilhosas. E o teatro existe para o público e faz sentido para o público. Portanto, muito obrigada a todos os habitantes da Póvoa do Lanhoso, que eu não sei como é que se chama. Desculpa. Povoenses. Porque nos receberam de braços abertos, porque foram um público maravilhoso, como nós nunca tínhamos tido. Muito obrigada a todos. E na impossibilidade de contarmos, de beneficiarmos da presença física do nosso patrono nesta gala esta noite, sendo que em mente e em coração esteve sempre connosco, convidamos a subir a este palco, em sua representação, a filha do nosso querido Rui de Carvalho, Paula de Carvalho. O município da Póvoa Lanhoso quer assinalar esta data importante onde o nosso patrono celebra os 80 anos de carreira. Peço a todos vós um fortíssimo aplauso ao grande mestre Rui de Carvalho. Sou mais pequenina. Eu não estava preparada para dizer nada, acima de tudo, porque eu sou, já sou desta terra, não é? Eu venho cá já há muitos anos,
a acompanhar o meu pai. Infelizmente, uns anos não foi possível, por vários motivos, mas acho que viemos bastantes vezes. E até chegou a fazer os anos aqui neste palco, o que foi maravilhoso. Desta vez está a trabalhar com 95 anos, teve 2 espetáculos hoje, tem mais 2 amanhã. E mandou-vos aquela mensagem, mas depois de mandar aquela mensagem, telefonou-me, estávamos a jantar, para dizer: eu vou estar convosco no palco. E foi onde ele esteve, foi no palco, a trabalhar, a fazer a Ratoeira, que vai estar outra vez aqui no Porto, que vale a pena ver, porque ele já a fez há 61 anos. Era ele o casal jovem que começava e que começa a peça. Para mim é uma honra, porque tenho um pai com 95 anos, felizmente. Tenho um pai que trabalha, o que me dá um prazer enorme, e porque acho que é importante para ele. E o envelhecimento é ativo e tem que ser ativo. Mas é uma honra muito grande ter a noção de que neste país se faz teatro e que a maioria das pessoas deste país não sabe que se faz teatro. A maioria das pessoas deste país prefere ir ao futebol. E o teatro é tão bom para nós crescermos. Muito obrigada a todos que fazem teatro. Eu só nasci nele. Obrigada. Chegou o momento de conhecermos os nomeados e as nomeadas para o Prémio Rui de Carvalho Melhor Produção 2022. Três em Lua de Mel. Acontecer. Falar Verdade a Mentir, Companhia de Teatro Água Corrente de Ovar. Quem Espera, os Plebeus Avintenses. E chamava também ao palco o seu Presidente da Federação Portuguesa de Teatro, Valdemar Mota. Dourada. E o melhor espetáculo, Rui de Carvalho, vai para Quem Espera, Plebeus Avintenses. Boa noite mais uma vez. Com esta eu já não contava. Antes de mais, queria dar os parabéns a todas as companhias premiadas. E eu disse, é verdade, eu já estava ali um bocadinho, já tinha que responder, porque estão fartos de mandar mensagens. E eu disse, recebemos o melhor prémio que podíamos ter recebido, que foi a menção honrosa de melhor elenco. Vocês são uma grande equipa e são... E estou orgulhoso por eles, estou orgulhoso pelo trabalho que temos vindo a desenvolver. Por isso, apostem na formação, é o nosso futuro. Como eu disse há bocado, formamos público, formamos jovens, e o teatro faz falta. Não esperava mesmo por este prémio. Obrigado a todos. Eu queria deixar também aqui uma palavra de agradecimento aos técnicos aqui do Teatro Clube,
que têm sido excepcionais todos os anos que cá vimos. É muito bom ter gente assim que sabe receber. O povo de Linhoso sabe receber. Obrigado mais uma vez. E viva o teatro! Que bom. Que bom, gente, tão bom. Muito obrigado. Muito obrigado. E antes de encerrarmos aqui com o discurso do Sr. Presidente da Câmara Municipal da Póvoa de Lanhoso, resta-nos também agradecer aqui à Casa Forte por me ter vestido, ao Daniel Mogas por ter emprestado a sua magnífica voz ao vídeo do Prémio Prestígio Personalidade, ao Domingos Silva pelo belíssimo retrato à aguarela do nosso patrono Rui de Carvalho, à Fotopitens por ter proporcionado o streaming e toda a produção de fotografia e vídeo, ao Hotel Rural Maria da Fonte pelo excelente repouso proporcionado aos nossos convidados, à Oficina Abel, Armando e Silva, pela produção dos troféus em filigrana da Póvoa de Lanhoso e por ter embelezado as nossas assistentes. E ao restaurante Velho Minho, pela excelente gastronomia com a qual deliciou as nossas companhias. A todos eles, o nosso obrigado. E agora sim, Sr. Presidente da Câmara Municipal da Póvoa de Lanhoso, Dr. Frederico Castro. Muito obrigado. Boa noite a todos, mais uma vez. Cabe-me encerrar esta linda cerimónia e queria necessariamente cumprimentar alguns dos presentes, começando pelo Sr. Presidente da Federação Portuguesa de Teatro, Dr. Valdemar Mota. Agradecer muito a sua disponibilidade, o seu trabalho, o seu empenho em prol do teatro e dizer-lhe que estamos cá firmes e preparados para continuar para a próxima edição do Concurso Nacional de Teatro na Póvoa de Lanhoso, de mãos juntas com a Federação Nacional de Teatro. Muito obrigado pela vossa participação, pelo vosso empenho, pelo vosso trabalho. Quero agradecer muito também a participação dos 9 grupos e companhias que estiveram connosco este ano. Agradecer aos membros do júri, que têm um trabalho bem mais difícil do que aquilo que possa parecer, por vezes com críticas ou acordos ou desacordos, mas isso só não é criticado quem não faz. E, portanto, dar-vos os parabéns pela coragem, pelo vosso trabalho e dizer-vos que contamos convosco também no próximo ano, no próximo Concurso Nacional de Teatro, assim como todas as companhias que estiveram este ano, que possam estar no próximo ano e que queiram juntar-se a nós. Queremos dar mais músculo e mais força ao conto a partir do próximo ano. É esse o nosso compromisso sério e queremos fazê-lo em conjunto com todos, sem excluir ninguém, muito menos o... como é? Faustino Comédia? E o Domingos Tragédia. Eu quero lhes pedir... eu quero-lhes pedir que não avancem já para tribunal e que nos deem a oportunidade de chegarmos a um acordo antes de chegar a esse momento. Porque acho que, de facto, foi uma noite muito bonita, foi uma noite especial e foi o nosso primeiro concurso depois da época do período pandémico. Fomos obrigados a interromper a habitual cerimónia anual e o habitual concurso anual do Concurso Nacional de Teatro na Póvoa de Lanhoso, mas retomamos com esta força e retomamos com este grau de compromisso e com este grau de responsabilidade acrescida. E eu quero, na pessoa da Paula Carvalho, enviar um abraço muito sentido ao Rui de Carvalho, dizer-lhe que temos um orgulho muito, muito grande em poder associar o seu nome ao Concurso Nacional de Teatro da Póvoa de Lanhoso e tenho a certeza que, com todo o mérito e com o reconhecimento também por todo o trabalho que foi feito até hoje, por todos os protagonistas que estiveram e que assumiram a responsabilidade das anteriores edições do Concurso Nacional de Teatro, temos a certeza que haverá um antes e um depois, porque a partir deste momento em que associamos o nome de Rui de Carvalho a este concurso,
a responsabilidade é maior, o nosso compromisso é maior também, e o público da Póvoa de Lanhoso sente que finalmente a Póvoa de Lanhoso fica com esta marca, em definitivo, como uma terra da cultura e uma terra da arte. Muito obrigado ao Rui de Carvalho e à sua família por associar o seu nome a este concurso. Eu quero fazer mais dois agradecimentos rápidos. Eu não cumprimentei os senhores vereadores, o senhor Presidente da Assembleia Municipal, quero cumprimentá-los e quero pedir desculpa pelo lapso, porque por vezes somos levados pela emoção, mas queria cumprimentar especialmente também os funcionários da Câmara Municipal que dão muito de si a estas iniciativas. Não são meros funcionários, são pessoas que se envolvem seriamente no sucesso daquilo que são os eventos levados a cabo pela autarquia e, portanto, quero agradecer a todos aqueles que, desde os técnicos de som e de luz até aos apresentadores e às pessoas que têm estado a colaborar connosco nesta sessão, estiveram ao longo destas semanas empenhados e muito comprometidos no grande sucesso que é o Conte na Póvoa de Lanhoso. Muito obrigado aos funcionários da autarquia, uma salva de palmas para eles também. Obrigado. Obrigado. Queria terminar dando uma palavra relativamente ao Prémio Prestígio Personalidade. O professor Afonso foi professor de muitas gerações e eu fui aluno do professor Afonso. E queria agradecer à Daniela Fonseca, que está ainda na sala, está alguns, está aqui. Agradecer à Daniela Fonseca e dizer-lhe que o professor Afonso marcou muitas gerações e penso que posso dizer em nome de todos aqueles que foram seus alunos que temos muitas saudades do professor Afonso e vamos honrar o trabalho que ele fez pelo teatro, pela Póvoa de Lanhoso e pela região. Muito obrigado e uma grande salva de palmas para o professor Afonso. Obrigado a todos, até para o ano e viva o teatro. Muito obrigado. Antes de abandonarmos, pedíamos apenas a todos os vencedores para tirarmos a fotografia de família e também aos técnicos do município da Póvoa de Lanhoso que proporcionaram este espetáculo. Thank you.
Eu pedia a todos que se perfilassem para a fotografia. Tu estás com medo, pô. Pedia também o Francisco Machado aqui, por favor. Nós precisamos de alguém a organizar. Pois, é melhor.